Olá, eu sou o Vinícius Ralvo, seja bem-vindo ao meu canal. No vídeo de hoje, eu estou aqui no Parque Vila Lobos. Vim passar a tarde por aqui e mostrar para vocês como é o parque. E o vídeo começa a partir de agora. Para ficar aqui dentro do parque, a máscara é de uso obrigatório. Então, mesmo se o local for de amplo, aberto, ao ar livre, é obrigatório utilizar a máscara. Você só tira na hora que for comer. De... não sei como falar, acho que compatibilidade, vai. Como aqui, ó, essa pista aqui de skate da Vans. Ela está bloqueada. Pra não ficar, né, o número de pessoas aglomerado. Eu não sei se tá aberto pra alugar bike. Eu queria dar uma volta de bike. Então eu vou tentar ver isso também, se já tá aberto. E pra comer, tem umas opções aqui, só que tá fechado, né? Tem um Carrefour bem em frente aqui, o Parque Vila Lobos, onde você pode comprar algo pra comer aqui no parque. Bem amplo e muitas pessoas vêm fazer aqui aniversário, confraternização de empresa, sabe? Rola uns piqueniques bem legal e é bem divertido também pelo fato de ser uma área ampla e uma área grande e dá pra fazer vários piqueniques legais. Como eu disse, quem prefere vir de transporte público tem a estação da CPTM que é em frente, mas quem quiser também vir de carro tem um estacionamento bem amplo também aqui dentro do parque. Então, você pode escolher o que você quer vir. Tô aqui só pra falar que o estacionamento é pago, tá? Eu acabei de ver um caixa de pagamento ali de ATM para carro. Então, se quiser economizar, vem de metrô, se não, vem de carro mesmo. Parque bem cheio mesmo, por ser período de pandemia. Mas é aquilo, né? Acho que as pessoas não estão aguentando mais ficar dentro de casa, por causa do calor, criança, época de férias de escola. Mesmo com aulas online, sabe? Vai entrar processo de férias. Então, meu, não tem pra onde ir. Então acaba vindo pro parque e acaba lotando. Mas é importante, tipo, tomar todos os cuidados, sabe? Tipo, os cuidados básicos, assim, que a OMS pede. Bom, aqui atrás de mim, ó, é a biblioteca, só que tá fechado, né? Acho que é também por causa da aglomeração, né? Pra não aglomerar, fazer as coisas que não são aceitas pela OMS, claro, se cuidar. Então a biblioteca tá fechada, pô. Aqui a biblioteca é gigante, gigante, é tipo uns 3 andares, mais ou menos. E tem uma ampla variedade de livros, assim. Tá com medo aqui de alugar bike? Porque o tempo não tá tão legal. E vai se a gente aluga e começa a chover e a gente vai se esconder aonde, sabe? Vem a previsão do tempo, tá? Antes de vir pra cá. Bom, pessoal, aqui no parque também tem a área canina. É uma área onde é patrocinado. Eu acredito que sou eu quem cuida dessa parte. É aquele Pet Shop Pets, sabe? É onde aqui você pode soltar seu cachorro e seu cachorro ficar à vontade. Correr, brincar com outros cães também. É super legal.
Nós alugamos o triciclo família a R$ 30 a hora e você só paga só na volta, depois que você termina de andar. A gente tá aqui, ó, dando uma volta de triciclo pelo parque. Tem que tomar cuidado. São duas faixas, então tá todo mundo de bike. Tem bike e triciclo, tem bike que é normal e tem pessoas correndo. Então você tem que ficar atento, sempre olhar pra frente e verificar se não tem ninguém vindo nessa direção. Bom, pessoal, terminamos aqui de dar o circuito com a bike. É bem legal, velho. Bem, vou explicar agora tudo certinho como funciona pra vocês. Então, o valor influencia em cada bike. Bike é 10. Triciclo família, que foi esse que eu dirigi aí, que vocês viram aí no vídeo, é 30. Você tem uma hora pra andar. Passou do período de uma hora, paga uma taxa adicional. Então, coloca no cronômetro no celular o seu tempo, pra você não perder. Eu não sou um pouco sedentário, eu faço academia, essas coisas, mas eu consegui dar 3 voltas aqui no parque durante esse tempo. E deu pra aproveitar, deu pra curtir pra caramba. E você vê que seu tempo tá acabando, o meu tempo começou às 14h41, então às 15h41 eu teria que devolver. Quando deu 15h30 eu falei, é melhor eu já ir lá me devolver. Aí eu fui, peguei a fila, aí você paga na saída, depois que você utiliza lá a bike. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de curtir, dar o like aí no vídeo, compartilhar. E ficar sempre atento aqui no canal, que vai ter muitos vídeos legais aí pela frente. Principalmente aqui em São Paulo. Um beijo, foi!